Olá, tudo bom com você? Meu nome é Fernando e bem-vindos ao canal host 2 No vídeo de hoje eu vou ensinar para você como apontar o seu domínio da Dreamhost para a plataforma do Arroba. Mas antes, já deixa o seu like nesse vídeo e se inscreve no canal para estar apoiando nossos tutoriais. Então, para fazer a troca das DNS pela Dreamhost é bem simples, a primeira coisa que a gente vai ter que fazer é acessar o painel do cliente da Dreamhost. Então eu já estou aqui na página da Dreamhost.com e primeira coisa, vamos acessar o painel. Então vamos vir aqui em cima no botão Login e clicar para acessar. E já dentro do painel da DreamHost, vamos vir aqui na opção Domains e vamos clicar no botão Manage Domains no menu lateral esquerdo. Então já na página seguinte, ele vai mostrar todos os domínios que você tem registrado na DreamHost. No meu caso, tem apenas um que eu vou usar de exemplo. E para alterar as DNS dele, vamos clicar aqui no botão DNS. Já na página de DNS, então ele vai estar tá mostrando as DNS que você tem atualmente. Então as minhas estão a padrões, que são a do Dreamhost. E para estar tá alterando, eu vou vir aqui embaixo na opção Name Servers e vou clicar nesse botão Change. Então eu vou clicar nele para alterar. E agora ele vai dar duas opções. O primeiro é utilizar os Name Servers da Dreamhost, recomendado. E o segundo é utilizar as minhas próprias DNS. No caso, DNS de outro provedor. Então eu vou selecionar essa segunda opção. E com isso ele vai habilitar para a gente poder estar editando os campos. Então a primeira coisa a fazer é estar apagando esses três DNS para a gente estar inserindo as novas DNS. Então agora nós vamos estar inserindo os apontamentos do iRoba, que são ao todo dois DNS. O primeiro DNS é o kate.ns.codeflare.com e o segundo apontamento é o mario.ns.codeflare.com. E esses apontamentos já estão aí na descrição. Então, o que a gente vai fazer é vir no primeiro apontamento no Kate NS, selecionar ele, dar um Ctrl C para copiar, vir no DreamHost host, no primeiro campo, o name server e dar um Ctrl V para colar. E eu posso fazer isso, vamos repetir isso com o segundo apontamento, então vamos selecionar o segundo apontamento, o mario.ns, selecionar ele, dar um Ctrl C para copiar, vir no dream host, no segundo campo de enter name server e dar um Ctrl V para colar. Após fazer isso, você vai ver que vai ter um terceiro campo, porém ele vai ficar vazio porque não tem nenhum apontamento. Então a gente vai vir no canto direito aqui na lixeirinha e clicar nele para remover. E após ter adicionado os dois DNS do arroba, basta você clicar no botão Save. Prontinho, agora os apontamentos já foram salvos e o seu domínio já está apontando corretamente dado da Dream host para a plataforma do arroba. Após realizar o apontamento, basta aguardar o tempo de propagação, que leva de 4 a 24 horas, e depois desse prazo, você já pode estar acessando seu domínio, que ele vai estar abrindo o seu site com as novas DNSs. Então, se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal para não perder nenhuma atualização. Nos vemos no próximo vídeo. Tchau!